Hoje nós vamos revisar aquela matéria que a gente já estava vendo, tá, na semana passada, de matemática, que é a forma dos objetos. Módulo 1, capítulo 2. Vamos reconhecer figuras geométricas e espaciais? Então, bom, sabe aquela peça que a tia Claudinha usa na educação física? Então, isso representa o cone. Aquela caixinha de sapato que a gente tem na nossa casa, sempre tem, né? Ela vai representar o paralelepípedo. A latinha, ela tem o formato do cilindro. A bola, ela tem o formato da esfera. Essa pirâmide que a tia fez em casa tem o formato da pirâmide, né? Essa caixinha do relógio tem o formato do cubo. Então, todos esses formatos, eles nos lembram as figuras geométricas espaciais, tá bom? Bom, nós temos essa página aqui para fazer em casa, tá bom? 8. É o exercício 8. O formato de cada objeto representado a seguir lembra uma figura geométrica espacial. Ligue o objeto à forma correspondente. Você vai observar aqui qual é a forma correspondente. Você vai ligar. Na outra página, no número 9, escreva no quadro abaixo de cada figura quantos cubos há na pilha. Dica, não há cubos ocultos na pilha. Você vai contar e vai colocar. Depois, pinte no gráfico a seguir um quadrinho para representar cada cubo da pilha, conforme a letra indicada. Bom, por hoje é só, tá? Eu espero uma foto bem bonita no privado para mim. Um beijo!